Ok? Quando eu falar, você começa. Coloca as vinhetas e aí você entra. Senhoras e senhores, muito bom dia. Nós estamos na Emissora Brasil, no programa de minha autoria, professor Carlos Henrique Alves Martinez. Me apresento ao senhor e à senhora que está me ouvindo. Minha dedicação como acadêmico, como professor, sempre foi voltada à área educacional. Eu sou advogado, sou psicanalista, sou bacharel em psicologia, sou mestre em desenvolvimento humano e várias pós-graduações no meu currículo. Procurei sempre me dedicar ao estudo de todas as ciências, algumas ciências importantes como direito, a psicologia, a própria medicina e outras ciências afins. Nós estamos aqui nesse programa para levar o senhor e a senhora um processo educacional, um processo de cultura, um processo de compreensão, mas sem perder a questão científica, porque fora da ciência nós vamos estar beirando um senso comum e um senso que não é o senso da verdade. A verdade, ela se estabelece através de pressupostos de realidade, de pressupostos de observação científica. E é isso que nós queremos fazer no nosso programa. Um trabalho científico, um trabalho adequado, um trabalho que possa realmente trazer ao senhor e à senhora um grande aprendizado. Nós não somos formadores de opinião. Quem forma a opinião é o senhor ou a senhora. O senhor ou a senhora é que vai formar a sua opinião. Nós vamos lhe dar uma base de dados essencial para a formação da sua opinião. Assista a Emissora Brasil, aulas de psicologia, direito e ciência do professor Martinez que vos fala. Hoje nós estamos no dia 7 de junho de 2016. E nesse dia 7 de junho de 2016, quero parabenizar a todos, nós já estamos iniciando o final do semestre nas faculdades. Foi um semestre árduo, duro. Quero parabenizar os professores, parabenizar ao corpo docente, aos alunos, a todos que puderam participar desse semestre. 7 de junho de 2016, 9 horas, nosso programa no ar. Não perca, envie um e-mail com suas dúvidas. Anote nosso e-mail, letra por letra, S de Sérgio, O de Orlando, a palavra tribunal, depois júri com J de jato, J, U de uva, R de rato, identificação. Então fica tudo minúsculo, sem ponto, sem vírgula, sem nada. Só tribunaljúri, arroba hotmail.com. Só tribunaljúri, arroba hotmail.com. Só tribunaljúri, arroba hotmail.com. Anote aí, não deixe de nos enviar sua mensagem, sua dúvida. E nós que estamos com a nossa turma de, é um curso inédito no Brasil, mediação judicial. A mediação judicial junto com a terapia breve. Mediação judicial é um curso que liga-se ao Código de Processo Civil e liga-se também à lei infraconstitucional. O Conselho Nacional de Justiça, que é um órgão em Brasília, que controla todo o poder judiciário, uma das suas grandes diretrizes, parabenizo ao Conselho, foi justamente buscar uma solução adequada para o excesso de demandas que nós temos no Poder Judiciário. E uma dessas soluções foi justamente a solução de oferecer uma mediação e uma conciliação. Participe de mediação, medie, concilie, não deixe uma demanda judicial se prolongar. Cada vez mais ela vai se prolongar com inúmeros recursos, porque tem que existir os recursos. Nós temos 4 graus de jurisdição. Se um juiz de primeiro grau errar, se ele for tendencioso, que é natural que possa ser, porque é humano e o humano admite o erro, né? Só quem é desumano é que não pratica o erro,
Ele pode errar no primeiro grau, o senhor vai recorrer para o segundo grau, e o senhor vai recorrer para Brasília, e o senhor vai recorrer para o Superior Tribunal de Justiça, vai recorrer para o Supremo Tribunal Federal, que é o guardião da Constituição Federal, e tem que existir esses graus de recurso. Agora, numa mediação, o senhor termina a sua lide, a sua briga, naquele momento. Naquele momento, pode durar o quê? Até chegar a citação, até o senhor e a senhora ser citado daquela demanda, 30 dias, e o senhor já está com sua lide resolvida. Está com sua briga acalmada, mesmo que você não ganhe ou não perca, lá o que seja, não interessa. O que interessa é que você resolveu o seu problema. Não existe vencedores na justiça. Só existem duas partes, sofridas e perdedoras. Não existe vencedor. Pode ter certeza do que eu lhes afirmo com a experiência que eu tenho no direito. E a psicologia, a psicanálise, a terapia é importante para que você possa se tranquilizar, ver a realidade de uma forma mais natural. Infelizmente o mundo não é perfeito, infelizmente as pessoas não são perfeitas, infelizmente existem as demandas, infelizmente existem as brigas, e isso é natural do ser humano. Então você tem que aprender a deixar uma briga pequena de lado para conquistar coisas maiores. É muito importante. E não prolongar essa demanda sem solução. Situação sem solução. Infelizmente tem situações que não tem solução. Então participe da nossa segunda turma de mediação judicial e terapia breve. Nossa segunda turma, mediação judicial e terapia breve. A primeira turma está lotada, a segunda turma reserve já. Nós vamos começar no segundo semestre, mas faça as suas reservas. Inclusive já poderão ter aulas à distância. Algumas aulas já poderão ser feitas à distância e o senhor e a senhora assistir algumas aulas da outra turma à distância. Então, mediação judicial e terapia breve. Mande um e-mail e reserve a sua vaga. Um curso de extensão, 30 horas, que serve como atividades complementares para os estudantes ou para o senhor e a senhora que quer aprimorar seus conhecimentos, aperfeiçoar seus conhecimentos ou mesmo desenvolver na prática processo de conciliação e mediação nas questões judiciais, utilizando terapia breve. Hoje nós vamos continuar falando do assunto que nós estávamos falando. O Freud, ele foi um grande ícone e conseguiu alavancar, com certeza absoluta, Freud consegue alavancar a estrutura da psicologia. Freud descobre o que há no homem de mais secreto, de mais sombrio. É como se nós tivéssemos um oceano que nós não conseguimos descobrir o que é. Nós temos um oceano que nós não conseguimos descobrir o que é. Esse oceano que a gente não descobre o que é, esse oceano que a gente não sabe o que é, esse oceano enorme se chama inconsciente. É o nosso id. Nós, quando temos o nosso nascimento, não conhecemos nada deste mundo. O que é que a gente conhece desse mundo? Nada. A gente chega e a cultura, a sociedade, a família como primeiro agente socializador, a sociedade como segundo agente socializador, né? Perdão, a escola, a educação como segundo agente socializador e a sociedade como terceiro agente socializador. Então nós vamos descobrindo essa nova realidade nossa, nós vamos aprimorando essa nova realidade nossa. E esse aprimoramento, essa descoberta é chamada a nossa cultura, a nossa aculturação. Nós vamos nos aculturando socialmente, vamos aprendendo a viver em sociedade de acordo com as regras. Se as regras forem ruins, nós seremos ruins. Se as regras forem boas, nós seremos bons. E a parte instintiva, a parte sexual, a parte animal, a parte dos nossos desejos, das nossas necessidades frustradas, com certeza nós vamos reprimir para o inconsciente. Essa repressão é que pode corresponder e corresponde a um estado de neurose. Por exemplo, nós queremos nos libertar dessa repressão, porque o inconsciente cria essa energia, essa tensão nesse marzão, nesse fundo do mar, né, que nós temos. E essa tensão vem à tona como? Vem à tona com a catarse, que é quando o senhor e a senhora assiste um jogo de futebol, é quando vai para o carnaval e solta toda
aquela energia, aquela fantasia que está dentro de si, não é? Outra forma é o deslocamento. Por isso que os crimes de proximidade, os crimes entre família, eles são os mais de maior contundência no mundo, até mesmo em Portugal. Romanos, nós estamos mandando para várias universidades portuguesas, um grande abraço aí ao Portugal e a todos os países de língua portuguesa, como por exemplo Angola, que nos assiste, as faculdades de Angola, um grande abraço, a Ordem dos Psicólogos Angolanos, um grande abraço a todos aí de Portugal também que nos assistem. Então o que acontece? Aos nossos acadêmicos da Universidade de Coimbra, tem muitos brasileiros lá que me mandaram um abraço. Um abraço a vocês aí. Portugal é nosso país, é um país bonito, é um país que fala a mesma língua nossa. Aliás, todos os países de língua portuguesa se tornam bonitos que falam a mesma a língua nossa. Nós temos então uma afinidade cultural muito grande. Então, esse inconsciente, ele leva ao deslocamento. E o deslocamento pode, por exemplo, o senhor e a senhora brigou com o seu chefe. Não pode dizer nada a ele. Vem para casa. Em quem vai descontar? Na esposa e nos filhos. Isso se chama deslocamento. A psicanálise não pode mais ficar à mercê dos estudos da sociedade. O crime de proximidade é o crime de maior abrangência no mundo. Inclusive em Portugal, nós temos crimes de proximidade, crimes, ou seja, da própria família. A sociologia já nos fala desse crime de proximidade. Então tudo isso que nós estamos estudando serve para o senhor e a senhora entender o ser humano melhor, compreender o ser humano melhor e saber que o ser humano não é nem um monstro, nem é um anjo. Dentro de todo ser humano tem um monstro e dentro de todo ser humano tem um anjo. Basta que a gente saiba trabalhar essa questão inconsciente, essa questão comportamental, essa questão psicanalítica, essa questão psicológica, e esse comportamento ele se reflete no direito. Como é que esse comportamento se reflete no direito? Ele se reflete quando o direito, que é uma ciência do dever ser, eu devo me comportar assim, porque foi convencionado socialmente. Foi convencionado socialmente que eu devo me comportar assim. É a ciência do dever ser, certo? Não sei porquê, mas eu devo me comportar assim. Outras gerações minhas já assim se comportam, e se eu fugir desse padrão, eu não serei normal. Veja que o conceito de normalidade para uma linha filosófica psíquica, ele é inteiramente difícil de ser analisado. Por quê? Porque a partir do momento em que eu tenho uma linha filosófica psíquica mais ampla, eu não posso dizer que normal é esse comportamento nosso. Normal seria aceitar a corrupção? Normal seria fechar os olhos para a exclusão social? O que é normal? Aí se diz, na filosofia psíquica, na filosofia mental, na filosofia da mente, de perto, quem é normal? De perto, ninguém é normal, certinho? Então a gente começa a trabalhar nessa nova linha que dá uma abrangência maior ao senhor e à senhora e tira conceitos que são crenças nossas, que são extremamente limitadoras. Mas, infelizmente ou felizmente, a sociedade precisa de defesa social. Eu tenho que criar um padrão de comportamento para poder ir e vir em paz, para poder dar as costas de uma pessoa no cinema e não ser atacado. Enfim, eu tenho que ter uma defesa social, pelo outro lado da moeda. Então, dentro dessa linha, a sociedade cria o direito. E o direito, ele vem de uma convenção social, de uma convenção cultural. E a partir desse momento, ele serve para uma pacificação social. Eu preciso pacificar a sociedade, eu tenho que impor o direito. Se o senhor não cumpre essas normas, se o senhor vai lesar outra pessoa ou vai descumprir um código aqui no Brasil, que nós vamos chamar de código penal, ou vai incidir em uma responsabilidade civil por um dano gerado a terceiros, ou à sociedade, ou ao Estado, o senhor será punido por isso. Uma das punições é a perda de sua liberdade. A perda de sua liberdade é uma das suas punições, certo? Existem outras formas de te punir, como restrição de direitos. Nós temos agora uma lei no direito, que são as medidas cautelares, que elas visam acautelar, digamos assim, que a pessoa volte a cometer um delito. Por exemplo, um agressor de uma mulher, ele tem que ficar 500 metros longe, distante daquela mulher, é uma restrição de direitos, porque todo mundo tem o direito de viver. Ele está tendo esse direito cerceado, porque ele descumpriu uma regra do dever ser. Então, o dever ser, ele passa então a ser imperativo, ele passa então a ser decisivo, e o descumprimento gera uma sanção. Evidentemente
que quando uma pessoa descumpre esse dever ser, quando a pessoa descumpre esse dever ser, essa situação que nós estamos colocando, eu tenho que me comportar dessa maneira. A partir do momento em que essa pessoa descumpre esse dever ser, e essa pessoa não tem consciência dos atos que pratica, e já sofre de um desenvolvimento mental incompleto, retardado, com transtorno, com distúrbio, essa pessoa será considerada inimputável. O inimputável o que é? É uma pessoa que é portadora de um transtorno mental, de um distúrbio, e que naquele momento que comete um delito, um crime que está tipificado no Código Penal, não tem consciência, não pode se determinar, não tem a vontade de se determinar conscientemente. A partir desse momento ela se torna inimputável. Foi a minha tese, a minha dissertação de mestrado, certo? Já que a minha tese de doutorado, eu faço uma intervenção na pesquisa da psicologia educacional e da psicologia clínica com abrangência maior. Mas no mestrado de desenvolvimento humano, eu fiz essa dissertação. Tratei sobre inimputável. E, verdadeiramente descoberto que a pessoa é inimputável, quando eu descubro que ela é inimputável, quando eu tenho certeza que ela é inimputável. E como é que eu tenho certeza que a pessoa é inimputável? Qual é a certeza? Como eu posso conseguir essa certeza de que a pessoa é inimputável? Como que eu posso conseguir isso? Como? Eu só posso conseguir isso através de profissionais que estejam habilitados, que estejam especializados e que possam fazer testes comigo, consultas, sessões. O ideal para você conhecer uma pessoa e para diagnosticar, eu penso, é um pensamento meu, para um laudo, você teria que ter um mínimo. No mínimo, o Brasil não aguenta estruturas muito pesadas e muito caras, porque o Estado não quer gastar dinheiro, essa é a grande verdade, e nesse anseio de não gastar dinheiro, ele joga a sociedade em risco, coloca a sociedade em risco, comete injustiças, e muito graves, inclusive no setor da justiça propriamente dita, específica, não da justiça social, que isso é cabal no Brasil, mas você tem que fazer um exame, e esse exame é um exame que deveria ter no mínimo de 12 a 20 sessões com a equipe multidisciplinar. O que eu chamaria de equipe multidisciplinar? Chamaria um médico psiquiatra. De qualquer maneira, é um profissional que estudou 6 anos de medicina e tem um título de especialista em psiquiatria. Psiquiatria é a ciência que estuda os transtornos mentais graves, que eles necessitam de uma situação medicamentosa. Se bem que hoje o medicamento se tornou comum. Você toma medicamento porque a indústria, né, realmente, da farmacêutica, é muito forte. Além do mais, o medicamento tem efeito, quer não, é ciência, ele tem efeito imediato. Ou pelo menos faz que você pense psicologicamente que está tendo aquele efeito. Então nós temos um médico psiquiatra, nós teríamos um psicólogo registrado, todos registrados no seu respectivo conselho com especialidades, né? O médico seria um especialista em psiquiatria forense, o psicólogo seria um especialista em psiquiatria jurídica, né? O psiquiatra, uma psiquiatria forense, o psicólogo, uma psicologia jurídica. Eu acrescentaria um psicanalista, evidentemente com pós-graduação também, título especialista em saúde mental. Um assistente social seria muito interessante, porque é um profissional também que atua numa assistência psicossocial, uma vertente muito boa, deveria ter um profissional especializado nisso. E por fim, um terapeuta que seguisse uma linha holística. Eu gosto muito da linha holística, embora a gente não possa aplicá-la em plenitude na justiça. Mas eu adoro a linha holística. O ser humano em si, ele é um ser humano que ele não pode ficar preso a uma questão biológica, a uma questão fisiológica, a uma questão medicamentosa, a uma questão psicológica, a uma questão psicanalítica. Hoje, aqui eu mando um abraço à psicanalista Fátima Barros, ela criou a psicanálise integrativa. E eu defendo a tese da psicanálise multidimensional ou transdisciplinar, que abranja tudo. Então, esse terapeuta pode ser com formação em filosofia, com formação em sociologia, uma especialização em terapia holística, para ver o homem como um biopsicossocial.
é um conjunto disso tudo, né? E a partir daí, esses laudos seriam feitos e nós poderíamos diagnosticar se realmente, isso é uma pretensão minha, isso não é o real, é o ideal, é uma pretensão minha. Então, e uma pretensão de qualquer estudioso da matéria, para que ela seja tratada com seriedade. Então, o resultado da história, nós temos então esse laudo, que seria um laudo feito de forma completa, de forma ampla, e a partir do momento que você tem esse laudo de forma ampla, você tem o quê? Você tem uma situação que você possa diagnosticar. E não só diagnosticar o inimputável, mas você tem uma situação que você pode também dar o prognóstico. O prognóstico é uma perspectiva futura do que ele pode fazer. Porque, por exemplo, o inimputável, que ele cometeu um delito, vamos a um caso prático. Eu fazia uma filmagem um dia antes sobre o caso do cartunista Glauco. Glauco, o seu filho, cartunista, frequentava, o senhor, a senhora deve se lembrar, frequentava uma seita, não me recordo, o Santo Daime, né, me parece. E eles tomam um chá, esse chá causa alguma alteração da consciência. Eu não tenho assim elementos, mas posso dizer que não seria algo ideal qualquer tipo de alteração de consciência induzida por qualquer tipo de substância. Acho que toda alteração de consciência induzida por substâncias deveria passar por um médico psiquiatra, na minha opinião. Estudou farmacologia, estudou psicofarmacologia, e não pode ser feito assim, mesmo em quantidades pequenas, dosagens pequenas, sem a possibilidade da dependência. Mas eu pessoalmente, muito cauteloso nisso. Outros estados de alteração de consciência que você não induza através de substância, ele pode até ser feito, porque você pode voltar naturalmente, evidentemente guardada, resguardada todas as cautelas. Mas eu diria ao senhor e à senhora que o cartunista Glauco famoso e o seu filho foram assassinados por esse Cadu. O Cadu, na época, apresentava sintomas de esquizofrenia, uma esquizofrenia paranoide. Ele apresentava sintomas de que ele não estava em contato com a realidade, ele tinha uma perda da realidade. Psiquiatria, podemos dizer, o estreitamento da consciência. Nesse momento, ele foi considerado pela justiça como inimputável. Não sei porquê, e aí que faço a minha crítica, embora exista a lei antimanicomial, da qual está expressa em lei federal e infraconstitucional, em que o paciente não deve, em hipótese alguma, permanecer por longo tempo internado, mas em certos casos extremos, devido à sua periculosidade para o meio social, porque tem que existir também a defesa social, não tem jeito, terá que existir dois lados da moeda. Então, em prol da defesa social, ele deveria estar internado no hospital de custódia e tratamento psiquiátrico. E não estando, ele poderia também sofrer não de sofrimento, mas sofrer no sentido de aplicação de um tratamento, né? Evidentemente ambulatorial. Ambulatorial, ele iria pela manhã, tomaria medicação, voltaria à tarde, no outro dia ele iria de novo, exige dele autodisciplina, autocontrole, tem que ser averiguado por essa equipe multidisciplinar, terapeutas complementares, terapeutas naturais, outros profissionais como psicólogos, psiquiatras, ver se ele está cumprindo realmente, porque se ele não estiver cumprindo, terá que ir para o regime mais rigoroso, que seria internação compulsória, hospital de custódia, tratamento psiquiátrico. Todos os estados deveriam ter. Eu não tenho uma afirmação precisa, mas faço a pergunta no ar, para o senhor e para a senhora. Goiás me parece que não tem. Ele teve que fazer o tratamento ambulatorial. Resultado, não deu certo, é natural. Certos casos graves é muito difícil de ser revertido. Eu nunca digo que é impossível, uma cura é impossível. Nós estaremos afrontando a nossa inteligência, nós estaremos afrontando a ciência, e chega a ser uma burrice, uma ignorância dizer isso. No momento, é muito difícil de recuperar certos casos. Existe uma dificuldade extrema, mas nunca impossível. Até porque existem cientistas do mundo todo estudando medicações, estudando terapêuticas, estudando psicoterapias, que poderão com certeza absoluta descobrir métodos que podem não funcionar até para um, mas pode para outro, etc. Certo? Então a gente nunca diz isso. Mas, de qualquer sorte,
ele voltou a delinquir, voltou a matar e agora está na prisão no regime fechado. Ora, nós estamos diante de um país onde está tudo errado, onde nós não temos nenhuma estrutura logística nem operacional para nada. A lei no papel é bonita, mas não é cumprida na prática. Por quê? Porque os governos, os governantes, os políticos não se interessam em fazer uma política de dar estrutura para os hospitais de custódia e tratamento psiquiátrico, de dar estrutura para clínicas conveniadas, né, particulares atender, terapeutas complementares com suas clínicas atender. Aí o SUS determina. Então tem que se ampliar esse sistema. Nós temos hoje os CAPs, que são os Centros de Atenção Psicossociais. Esses CAPs, eles dão total atenção às pessoas, atenção, e buscam a ressocialização. Nessa busca da ressocialização, é a única maneira da pessoa aprender a voltar a conviver em sociedade. E é possível curar. É possível que a pessoa volte a ser curada. É muito possível, é muito provável e, embora venhamos a saber do grau enorme da dificuldade, 99% de não conseguir, mas nós temos que acreditar e ter esperança e agir nesse 1%, que é possível reinserir a sociedade, a pessoa portadora de transtorno mental no meio social. Nunca podemos fazer essa discriminação, sabendo da dificuldade. Então, ele está agora na prisão, e na prisão ele pode matar outro preso, se matar, está em local inadequado, está em local onde não há terapia, e isso tudo começa por um erro. Estou aqui falando em tese, estou falando em processo educacional, não estou aqui falando em quaisquer outras linhas, nem a minha crítica é uma crítica científica. E ele está agora, ao erro inicial, foi a falta do hospital de custódia e tratamento psiquiátrico. Expressa em lei não cumprido pelo Estado de Goiás. É que o resultado, ele volta para o meio para matar de novo, não tem mais condições, que ele já está totalmente viciado, dependente desse sistema ambulatorial que fracassou, evidentemente. O governo não investiu em estrutura. Resultado, agora ele mata de novo e vai para o presídio. Presídio é o local mais inadequado para esse esquizofrênico ficar. Ora, se ele era esquizofrênico, como quando matou o cartunista Glauco e o filho, e agora já não é mais, veja que diferença. Não existe isso. Tanto é que ele não ficou bom porque ele voltou até delinquir em estado psico-comportamental totalmente desequilibrado. Então, senhoras e senhores, vamos analisar isso com mais vagar. Vamos estudar isso com mais profundidade, certo? Não perca o nosso curso Mediação Judicial e Terapia Breve. O curso de Mediação Judicial e Terapia Breve, ele visa atender o Código de Processo Civil, que nas questões civis e até mesmo criminais, nós poderemos sim mediar, conciliar o seu conflito. Participe do nosso curso Mediação Judicial e Terapia Breve. Anote nosso e-mail, letra por letra, letra S, de Sérgio, letra O, de Orlando, a palavra tribunal, depois júri, com J de jato, U de uva, R de rato e identificação. Só tribunal júri, só tribunal júri, @hotmail.com. Só tribunal júri, @hotmail.com. Ou então, ligue para mim diretamente, 719, depois 9103-0089. 719-9103-0089. Não perca, participe, aproveite esse curso, porque nós estamos com o início da segunda turma, primeira turma lotada. E nesse segundo, faça sua matrícula e já assista as aulas online. Já começa assistindo suas aulas online. E torne-se um mediador e pode tranquilamente criar sua câmara de mediação e conciliar seu conflito tranquilamente, homologando no Poder Judiciário a conciliação, a mediação que o senhor e a senhora fez. Se você é estudante de qualquer área universitária, poderá ser um assistente de mediação. Participe conosco, não perca. Venha participar do nosso curso Mediação Judicial e Terapia Breve. Aproveite, faça já sua inscrição. E-mail sotribunaljuri@hotmail.com. E-mail sotribunaljuri@hotmail.com. Muito obrigado pela sua atenção e pela sua audiência. Nós estamos recebendo algumas perguntas, não vamos poder responder todas. Vamos responder apenas, nosso tempo está se esgotando, vamos responder apenas uma pergunta. A pergunta aqui que é feita é a seguinte:
E no caso dos estupradores, do estupro coletivo, estou recebendo aqui agora. Só um minutinho que eu vou falar com a produção. Essa mesma pergunta, acredito que sim, né? Os estupradores, aqueles que estupraram o estupro coletivo. Sim, terão que ser avaliados um por um. Poderão ter um distúrbio por compulsão, ser contumazes e compulsivos nos delitos que praticam. E se tiverem transtorno mental e não tiverem a consciência devida dos atos que praticam, poderão sim ser considerados inimputáveis. Como poderão ser considerados imputáveis? Depende aí de uma avaliação psicológica, e essa avaliação psicológica ela deve ser feita, como eu disse, por uma equipe transdisciplinar, uma equipe multidisciplinar. Nós temos que ter uma psicanálise multidimensional, pois que nós estamos assistindo hoje uma banalização das perícias, com um perigo muito grande: a perícia induzir o magistrado a erro. O magistrado pode estar induzido a erro. O caso aí, Suzane de Stoffen, que é um caso polêmico, que tem causado grande repercussão. Eu estou me despedindo. O restante, os senhores podem mandar um e-mail, sotribunaljuri@hotmail.com, que nós vamos responder a cada pergunta do senhor e da senhora. Não deixe de fazer um curso de extensão universitária. Seja mediador judicial e com terapia breve. Neste curso vai aprender uma terapia breve e uma mediação judicial. As duas coisas, não só mediador judicial e terapia breve. Não deixe de assistir. Participe, com certeza absoluta, o senhor será bem-vindo. Matricule-se agora, sotribunaljuri@hotmail.com, e o senhor já participa das aulas online. Não deixe de assistir, não deixe de participar. Esteja conosco, assista, participe. Nós precisamos cada vez mais de mediadores e conciliadores na nossa sociedade. Nosso tempo está se esgotando e eu quero, nesse dia 7 de junho de 2016, ao vivo, parabenizar a Emissora Brasil, na pessoa do meu querido Átila Torres e toda a equipe de produção. Dizer que eu estou muito feliz de estar aqui na emissora e dizer que nós temos também o nosso canal da TV Pensar Direito, né, no YouTube, da TV Pensar Direito, no Blogspot, e aulas Psicologia, Direito, Blogspot, Psicologia e Direito, blogspot.com. Eu estou aqui a serviço do senhor e da senhora. Quero por demais agradecer e dizer: não deixe de mandar seu e-mail, sotribunaljuri@hotmail.com, para participar do curso de extensão universitária, que vale como atividades complementares, mediação judicial e terapia breve. Seja mediador, seja conciliador, e auxilie a sociedade a resolver os seus problemas e a desafogar o poder judiciário de tantas questões, de tantas amarras que emperram a máquina administrativa do judiciário de andar. Participe conosco, não perca essa oportunidade. Esteja conosco aqui, tá bom? Muito obrigado, até o próximo programa. Toda terça-feira, de 9 a 9h30, nós estamos aqui na Emissora Brasil. Muito obrigado e até o próximo programa. Um abraço a todos. Eu estou às ordens do senhor e da senhora. Um abraço, querido. Obrigado, muito obrigado você por essa audiência. Muito obrigado por estar conosco. Um grande abraço.